chegamos em Foz do Iguaçu. Depois de mais de 13 horas de viagem. Bom, agora vamos atravessar aqui a Ponte da Amizade. Do outro lado daqueles prédios lá já é Cidade del Este, no Paraguai. E a gente está indo caminhar aqui, porque tem dois amigos que não conhecem, aliás, um amigo que não conhece, né? Então a gente está indo aqui tranquilo, na calma. Chegamos faz pouco tempo, tomamos nosso café da manhã e estamos indo aí, à compra das muambas. O movimento é intenso pro lado do Paraguai, da Cidade del Este. O pessoal indo comprar, amanhã é feriado, tá bem lotado. Até por isso a gente preferiu deixar o carro e caminhar. Nem mototáxi, nem nada, nem van. Ó, vamos chegando aqui perto da Ponte da Amizade. Vamos passar aqui na Polícia Rodoviária Federal e vamos atravessar pro lado do Paraguai. Bom, vamos passar aqui na Receita Federal, atravessar a ponte. Ó, Receita Federal do Brasil, motos, faixa 4, automóveis, ônibus. É, tudo organizado nas placas, né? Mas eu acho que não é bem assim. Ó, o movimento intenso, carros, motos e pedestres. Bom, agora atravessando aqui a Ponte da Amizade, Brasil-Paraguai. Cheio de grades, imagino eu que é para as pessoas não jogar nada, né? Movimento intenso, repito. O rio tá bem seco, viu, pessoal? Bom, já estamos acabando aqui, passando, atravessando a ponte, passando para o lado paraguaio. Controle da aduana paraguaia. Estamos em República do Paraguai. Bom, quase 3 horas da tarde, a gente já fez todas as nossas compras, agora o trânsito está fluindo daqui de Cidade del Este para Foz do Iguaçu. I love Cidade del Este. Como
Vamos cruzar a ponte agora, voltando para Foz do Iguaçu. Trânsito é intenso. E vamos que vamos. Bom, cidade do Leste aqui desse lado, pessoal, e a gente está voltando aqui pro Brasil para Foz do Iguaçu, ó, cruzando aqui, tá? A ponte da Amizade, ó. E desse lado, já tá meio escuro, inclusive, desculpem, é Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu, cidade do Leste. Aqui é o Hotel Cassino Itacaraí. Bem legal. Baby, if you want me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, I'll up and run. Oh, to you. Adivido over you. Ooh, ooh, adivido. Give me one good reason why I should never make a change. Paramos aqui, ó. Baby, if you want me to gravar Castelo cheio. Muito bonito, eu nunca tinha parado aqui. Na realidade aqui. Bem movimentado aqui, pessoal. Para muito para tirar foto apenas. E é hora de almoço, tá absorvendo, tá lotado. Olha essa primavera. E pode subir lá em cima também, tem algumas pessoas lá em cima lá. Mas a gente tá meio sem tempo, já estamos voltando, né, pra casa.